Sigo a caminho. Perdemos o objetivo Foxtrot. Perdemos o objetivo Delta. Estamos quase lá e nós temos a vantagem. Perdemos o objetivo Alfa. Estamos perdendo o objetivo Echo. Tomamos o objetivo Alpha. Estamos perdendo o objetivo Charlie. Essa eu matei pra caraca. Essa eu botei meu recorde. Chupa, Duzeira. Chupa, Gabi.